E aí galera, bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, aqui quem é o J-Hope, no caso, você sabe, né? Então, continuando, hoje eu vou ficar 24 horas ignorando o Suga. Isso mesmo, a gente falou que, no caso, a dona do canal, né, falou que iria fazer um vídeo de eu ignorando o Suga por 24 horas. Então, está aqui, vamos logo para essa trollagem. Ô, J-Hope, tu viu o meu carregador por aí que eu não tô achando ele? Ô, seu débil mental, tu não tá ouvindo não? Agora tu tá surdo, tô falando contigo. Ah, não vou ficar perdendo meu tempo contigo não, vou perguntar pra outra pessoa. Você vira, gente, que sai daqui muito bravo. Aí eu tenho certeza que eu vou sair muito ferrado dessa trollagem. Mas bora continuar. Ô, J-Hope, o Terran tá te chamando lá no quarto. Ah, velho, tu ainda tá com esse negócio de ficar me ignorando, poxa. E aí, Suga, cadê o J-Hope, moleque? Que eu mandei te chamar ele. Olha, Terran, até fui chamar ele, só que ele ficou me ignorando, velho. Ah, tá. Mas. Então deixa que eu vou lá então, né? Tchau. Bom, eu vou dormir então, né? Mas boa sorte, porque vai que ele também vai ficar te ignorando, né? Então tchau, vou dormir. Ô, J-Hope, eu queria falar pra ti que. Perguntar, né? Se tu viu o meu celular. Vi sim, Terran, ele tá lá no teu quarto. Obrigado, mas agora. Eu queria que tu me respondesse esse negócio. O Suga falou que tu tá ignorando ele. Eu posso saber por quê? Tá bom, Terran, eu falo pra ti. Lembra daquele BTS Responde 2 que aquela menina mandou eu fazer um vídeo ignorando 24 horas o Sugar? Então, eu tô ignorando o Sugar 24 horas, tá aí. Ah, verdade. Agora que eu lembrei. Meu Deus, chega tá muito bolado, sério, J-Hope. Ô, J-Hope, tu viu o meu travesseiro? É que eu adoro ele, é muito macio. Eu só consigo dormir com ele. Tu viu ele? Ah, velho, que raiva, tu continuar me ignorando. Ai, velho, vocês viram a cara dele? Bom, amanhã de manhã eu vou voltar a falar com ele. No caso, eu vou dizer que é trollagem, né? Quando eu falar que é trollagem, tenho certeza que eu vou me ferrar. Mas bom, até amanhã. Oi, gente. Oi, Suga. Ah, agora sim tu fala comigo, né, J-Hope? Olha, Suga, só não promete que vai me matar. É que ontem eu tava te ignorando por causa que era uma trollagem. Eu não acredito, J-Hope. Ah, velho, eu vou te matar.